que agora eu vou ter que comprar Twipass, tem que comprar a PSN, X-Force, não! Tu tinhas tudo! E tudo tu me deste e abandonaste! Ah, puxa! Merda é esta, pá! Eu paguei 50 euros, esta merda não funciona, agora que está ativado, pá! Arranja-me esta merda, pá! Epá! Estelha, pá! Trai! Foda-se, meu peito, caralho! Boas, maltinha de balé! Mais uma semana, mais um vídeo. Eu estou de volta. Segunda semana consecutiva. Não! Tive uma quebra da outra semana. É a minha vida. O Canalais está ali a produzir, senhor Canalais, diga lá! Yeah! E infelizmente os mortos realmente falam, senão estava calado, por isso começamos já pelas notícias. Durante o ano 2022, após os fãs de Halo terem visto realmente Halo Infinite é, existem umas pequenas vozes que estavam a começar a exigir à Microsoft que mudasse de estúdio, que desse o Halo a um estúdio decente. Claro que essas vozes começaram pequenas e cresceram de uma forma orgânica, que levaram o Phil Spencer a comunicar que o Halo precisa de 343. O que basicamente deu a entender que se a 343 Industry não fizer Halo, não vai ter nada para fazer. Entretanto, durante o mês de janeiro, várias empresas de tecnologias americanas despediram funcionários, inclusive a Microsoft, em que uma parte desses funcionários vieram do estúdio da 343. Curiosamente, após estes despedimentos, começaram a surgir rumores onde revelaram que a 343 ia começar a série Halo do Zero, onde ia ter ajuda externa da Certain Affinity, estúdio que ajudou a Bungie a desenvolver alguns jogos do Halo. Além disso, que uma experiência que começou como um Battle Royale baseado em Halo, feito em Unreal, passou a ser um novo projeto principal da série, em que qual a engine continua a ser Unreal. Ainda com uma informação adicional, Halo Infinite tem modos novos praticamente prontos por parte do estúdio. Mas como o mesmo está dividido em vários segmentos e o software que se usa, chamado Slipstream, é uma engine com décadas de existência, é super difícil para se trabalhar e para se poder integrar estes novos modos com o jogo base. Entretanto, no final do mês de janeiro, nós tivemos direito a uma apresentação da Xbox chamada Xbox and Bethesda Developer Direct. Neste evento, tivemos a apresentação do gameplay de Redfall, onde finalmente conseguimos ver o gameplay loop do mesmo. Além disso, no final anunciaram a data de lançamento, que vai apontar para 2 de maio. Já em abril, teremos um spin-off de Minecraft, Minecraft Legends, que está marcado para dia 18 deste mês. Mostraram também o logo de Forza, onde anunciaram que este jogo terá uma seleção de mais de 500 carros, com milhares de upgrades para se fazer aos mesmos. Para surpresa de todos, o estúdio de The Evil Within e Ghostwire Tokyo teve um jogo anunciado e lançado no dia do evento. O seu nome é Wi-Fi Rush, uma grande surpresa que mudou no estilo cartoonish que escolheram para a arte do mesmo e o género de jogo, que mostrou ser um jogo de ação e ritmo. O que é ainda mais incrível é que parece que as pessoas gostaram. Queria deixar aqui uma pequena nota neste vídeo de notícias, é que o Metroid Prime 4 teve o seu desenvolvimento resetado, ou seja, voltado a começar do zero pela Retro Studios há 4 anos, ou seja, em janeiro de 2019, se eu não estou em erro, foi anunciado pela própria Nintendo que o jogo estava a recomeçar um novo desenvolvimento, mas desta vez por parte da Retro Studios. Como eu falei no vídeo que foi lançado na semana passada, eu acredito que este será o ano em que algo vai ser apresentado. Entretanto, apareceram novos rumores que relataram que a Mercury Steam já está com o desenvolvimento da sequela de Metroid Dread. Isto devido ao sucesso que o jogo teve na Switch, conseguiu bater todos os recordes da série, como é lógico, a Nintendo quer continuar a expandir esse sucesso. A Ubisoft mais uma vez se mostra completamente irrealista no que toca a vendas e previsões de vendas dos jogos. Como venderam Mario + Rabbids Kingdom Battle, venderam 7.5 milhões de unidades, acreditavam, ou pelo menos deram a entender, quando comunicaram aos seus investidores, que acreditavam que o novo jogo, ou seja, o Mario + Rabbids Sparks of Hope, com todas as boas reviews que teve e a boa aceitação que teve do público, que eles estavam à espera que as vendas fossem bem superiores. Dando a entender que se calhar eles estavam à espera que o jogo atingisse
muito provavelmente 70 ou 80% das vendas do original. Eles já não conseguem concretizar a ideia de que um spin-off de Mario nem sempre dá certo. Aliás, são mais os casos em que não vende muito dos que os casos que vende realmente muito. Agora vamos voltar para o Google, mais propriamente a Google Stadia, e com uma paródia que fizemos no início do vídeo, onde o Sr. Pedro Mais levou muita pancada. Stadia está neste momento morta. Não é mais possível aceder ao seu serviço. Acabou, caput, finito! Desde 18 de janeiro. Também como despedida, um presente muito porreiro da Google. E também para evitar e-waste, a Google fez um último update ao seu comando que lançou a par com o seu serviço. Para que este pudesse emparelhar com outros aparelhos via Bluetooth. Por outro lado, o seu jogo exclusivo Guild vai sim ser lançado em outras plataformas com serviços. Com o término de Stadia, o contrato de exclusividade fica praticamente nulo. Tequila Works, desenvolvedora do jogo e de Rhyme, ainda não confirmaram quais as plataformas que irão receber este jogo. Esta notícia não é bem uma notícia de grande relevância, mas eu acredito que é importante para vermos o panorama atual dos videojogos. Em que, com o lançamento do tão aguardado e tão bem recebido Dead Space Remake, os fãs de Resistance foram para o subreddit da PS5 fervorosamente pedir à Sony para que fizessem um remake também de Resistance, visto que este jogo já não vê um novo jogo desde a era da PS3. Ainda sobre o Reddit, saiu um leak de um suposto multiplayer de Horizon, onde era possível ver tanto um vídeo quanto o artwork do jogo, e nesse vídeo dava para perceber que seria um jogo de survival co-op e que teria um pouco um objetivo tipo Monster Hunter. Aquilo que podemos também perceber sobre este leak é que o art style escolhido é um pouco mais cartoon daquilo que nós conhecemos originalmente de Horizon. Este leak não nos conseguiu informar foi se este desenvolvimento continua ou não. Recentemente tivemos a estreia da série The Last of Us, onde em apenas 3 episódios, com um sucesso tremendo que a série está a ter, confirmaram então já a segunda temporada. E com isto, claro, já se percebeu que quando uma série é bem feita, ou quando um filme é bem feito sobre um determinado videojogo, esse jogo tem por tendência a vender mais, que foi como por exemplo o caso do The Witcher. E The Last of Us não foi exceção, porque no Reino Unido o jogo, o remake que foi lançado na PS5, viu as suas vendas aumentarem em 238%, ou seja, um feito simplesmente incrível. A nossa amiga Riot, no final de janeiro, anunciou tanto que o código do League of Legends como o do Team Fight Tactics foi roubado numa fuga informática. Os membros afirmaram que não só o código-fonte foi roubado, como ainda conseguiram partes do código que mostrava módulos de jogo que ainda não foram anunciados ou lançados. Sabem que agora podem ser alvos de novas técnicas, tecnologias de cheating que facilitem a vida dos jogadores, assim como cópias piratas ou talvez serviços piratas dos seus jogos. Após se sujeitar a uma entrevista com um médico youtuber, Faker, uma das maiores lendas e personalidades a nível internacional de League of Legends, fez a pergunta ao doutor, cuja interação seguinte surpreendeu toda a comunidade de League of Legends, onde o Faker perguntou se o doutor já tinha jogado League of Legends na sua vida. A resposta do doutor foi que não. Seguindo da afirmação de Faker, boa decisão. Isto deve-se ao facto da comunidade que joga ranks neste jogo é extremamente tóxica e que acaba por tornar o próprio jogador tóxico. Isto vem muito da Riot recompensar a mesma maneira de quem se esforça mais e quem se esforça menos. A única coisa que conta é um multiplicador interno que atua conforme um streak de vitórias ou derrotas, sendo assim atribuído os pontos no final de cada partida. Mesmo com os problemas apresentados no jogo Marvel Avengers, mais relacionado com as microtransações e da maneira como os jogos são feitos à volta delas, parece que os estúdios não aprendem e cada vez mais querem aproveitar ao máximo os sucessos que os jogos de super-heróis se podem tornar e explorar ao máximo a sua marca. Foi registado no Reddit um link de informação do novo Suicide Squad que vai ser lançado no dia 26 de maio deste ano, onde mostra que o jogo vai ser um jogo como serviço. Mostrando em imagens os menus do jogo que revelam que não só irá haver microtransações, como também irá existir um Battle Pass. A Konami parece estar a querer ressurgir no mundo do gaming e com isto tem feito alguns eventos, por exemplo aquele evento do Silent Hill onde anunciou vários jogos e mídia dentro da série, assim como também tem andado a falar sobre planos, o que é que eles querem fazer para o futuro, e já afirmaram
em janeiro deste ano, que eles querem procurar estúdios indies para fazer ainda mais jogos sobre a série Silent Hill. Uma das coisas que tem acontecido na Marinha e até mesmo no Exército Americano é os treinamentos com robôs. Eles estão a começar a tentar criar estratégias não só para terem os seus próprios robôs, como também para desenvolverem os próprios robôs. E num treino da Marinha dos Estados Unidos, eles tinham como objetivo treinar o robô durante 7 dias e derrotá-lo no 8º. A maneira como eles derrotaram o robô é que foi extremamente curiosa, onde dois dos soldados desse treinamento decidiram utilizar uma tática de Metal Gear e andarem de caixote de para trás e para a frente, e o robô simplesmente não tinha a capacidade de os reconhecer. Ao longo deste mês têm surgido notícias que Metal Gear Solid vai voltar a reaparecer. Uma dessas notícias que apareceram durante o mês de janeiro foi o facto de quem dá a voz a Raiden, uma das personagens do universo de Metal Gear Solid, disse que novidades estavam a caminho, mas nada tinha sido confirmado. É então que a Platinum Games, durante o final do mês, ou seja, nesta última semana de janeiro, decidiu anunciar um evento sobre o 10º aniversário de Metal Gear Rising Revengeance, que é basicamente o hack and slash que eles criaram de um jogo que Kojima desistiu de fazer por causa dos recursos que esse jogo já estava a tomar. Platinum Games parece ter algo a falar sobre o 10º aniversário deste jogo, o que muito provavelmente quererá dizer que eles devem anunciar um remaster para a nova geração e, além disso, deve aparecer uma novidade de um teaser de um jogo qualquer sobre a série que possa vir a ser anunciada no futuro. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Mais uma semana de notícias. Vou-se até mais e... Quero mais! Espero que vocês tenham gostado e para a semana... Poderei estar aqui, poderei não estar aqui, mas ele está cá, certo? Ele tem um tema já escrito há para aí 3 ou 4 semanas, só para que vocês saibam. Isso é mentira, muito mentira. Calúnias! Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado e para a semana apareçam cá. Vá. Pode-te bem.